Bonsoir, bonsoir les amis, como ça va? Bienvenue! Estamos aqui mais uma sexta-feira à noite, 9 horas da noite, para mais uma live no meio do nosso desafio: o francês na sua casa, o francês na sua vida. Le français chez toi. Se você viu as outras lives, você sabe todo o significado desse chez, como é uma palavrinha especial e como eu gosto dela, né? Então, Le français chez toi. Se você está chegando aqui, ó, tô. Comendo aqui as minhas próprias palavras. Se você está chegando aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Meu nome é Cecília Souza, sou professora de francês e cofundadora da Pantufla. Pantufla é uma escola de francês online e nós temos aqui esse canal onde a gente compartilha conteúdo gratuito com vocês, fazemos lives, aulas, e o meio desse desafio aqui agora é compartilhar conteúdo sobre filmes. Vemos já, esse eu acho que é o. Quinto filme, quinto filme que a gente vê, que a gente estuda. Então já tivemos Le Petit Nicolas, já tivemos Je ne suis pas un homme facile, Le Jeu. Esse é o quarto. Bienvenue à Marlie Gaumont. Esse daqui é hoje o quarto filme que a gente vai estudar. Se você não veio para a primeira live onde eu realmente fui explicando sobre como aprender com filmes, por quê, qual a teoria. Quais os filmes que estão disponíveis na Netflix? Então, vocês têm mais de 60 títulos, gente. Mais de 70, na verdade. Mais de 70 títulos. Então, eu fiz um, um arquivo que eu compartilhei com o pessoal. Se você quiser ter acesso a ele ainda, vai dar uma olhada lá no nosso. Eu vou colocar ele daqui a pouquinho, assim que a live acabar, no nosso canal do Telegram. Entra lá, porque tem a lista de todos os filmes que estão disponíveis na Netflix no Brasil, separando se eles têm. A... Legenda somente em português ou legenda em português e francês, porque isso faz toda a diferença para quem tá estudando, né? E quem é que tá por aqui? Gente, se você tá chegando por aqui, uh, me cumprimenta aqui para eu saber, né? É sempre bom saber quem é que tá aqui com a gente na sexta-feira à noite, né? Eu já comi a minha pizza, espero que você não esteja com fome. <laughs> Olha só quem é que tá por aqui, deixa eu dar um alô aqui pro pessoal. <laughs> Anna Poloza, fait longtemps. como ça? Ana, ah, es-tu? Es-tu au Brésil ou tu voyages encore Cette fille, elle a la bougeotte, elle bouge tout le temps, elle voyage beaucoup, c'est génial, trop bien. Alessandro, bonsoir du groupe J'aime le français. Paolo, bonsoir, élève de l'intensif. Euh, qui d'autre est là Janine, bonsoir, bienvenue. Daniela, bientôt Montréal. Montréal ou Québec Eu confundo o Gente, eu sempre confundo quais alunos estão indo para Montreal quais alunos estão indo para o Quebec. Mas bom, pessoal tá por aí. Cynthia, dois Cynthia, Cynthia Ferrugem, eleva, salut, como ça va? Tu es é toute seule ou Thiago est é avec toi? Qui d'autre est là? Cynthia Bastos, bienvenue! Ah, uh, Damaris, Damaris, como você vai? Como você vai, Will? Uh, Jonathan Montero, pessoal, se você tá chegando aqui pela primeira vez, bota aí um hashtag Cucu para eu saber que vamos conhecer você agora, <laughs> se quiser, fica à vontade para se apresentar. E aqui é um ambiente que a gente vai aprendendo francês juntos. Se você tiver alguma dúvida, pode mandar. Se você uh, aproveita esse momento também para praticar tudo o que você sabe. Se você souber um pouquinho, se você souber um bom escreve aí um bom que já é aprendizado, já é prática, já é reforço daquilo que você sabe. Isso daí é bem importante, d'accord? Paulo, Micheli é lá aussi. Très bien, très bien. Oui, allez, j'ai déjà mangé ma pizza parce que j'avais. Trop fin et ça m'a fait du bien. Vous voyez, j'ai la pêche, j'ai la pêche aujourd'hui. Denis, vous allez à Montréal, trop bien. Vous avez déjà une date? Valdiren, bonsoir. Du groupe J'aime le français, très bien. Cynthia est bien accompagnée avec Thiago, c'est super. J'espère que vos enfants vont bien, qu'ils sont tranquilles, qu'ils vont vous laisser étudier le français tranquillement. Et à y, Se vocês quiserem aquela listinha, tá? De todos os filmes que estão disponíveis na Netflix separados por legenda em português legenda em português e francês, se inscreve aí no canal Telegram. A gente tá lá colocando bastante dica também de francês, é uma maneira de a gente ter mais contato aí, tá? Não esquece, a gente também tem um Instagram, uh, grupos abertos e fechados no WhatsApp, a nossa página no Facebook. Estamos por aí, estamos por aí. E Ana, ela. Tu é lá, o Brasil. D'accord. Très bien. Pessoal, hoje eu vou aqui falar para vocês de um filme Bienvenue à Mahli Gomon. C'est un très très bon film. Primeiro aí, me digam logo, est ce que vous l'avez regardé? Qui a regardé le film Bienvenue à Mahli Gomon? Como vocês sabem, eu sempre recomendo que vocês tenham visto o filme antes de vir aqui assistir a aula, né? Porque aí vocês já vão ter uh, curtido o filme, já vão saber do que se trata mais ou menos, então isso daí é bem importante. Mas se você não viu, não se preocupa! Você vai ainda tirar bastante conhecimento aqui dessa live. A gente vai ver vocabulário que tem na, no, no filme, vai estudar também um diálogo assim, bem denso e daqui a pouquinho eu vou ler para vocês um, uma apresentação desse filme. Pra, só para situar vocês, primeiramente a história de um médico negro do Congo que fez seus estudos na França e que. Que quer se instalar na França, né? Então, tudo que ele quer é se instalar na França levar a família dele. E ele tem a oportunidade de ir para uma cidadezinha muito pequena, no norte da França. Quem já viu outro, outros filmes como Bienvenue Chelestie, uh, que é a Riviera Não É Aqui em Português, sabe que o norte da França tem uma fama assim, por ser um lugar muito abandonado, que chove o tempo inteiro e bem complicado assim. Então, ele vai e leva a família inteira. A mulher. Super decepcionada, porque jurava que ia para Paris. Assim que eles chegam, que desce do ônibus, muita, muita chuva. Então, e é um cidadezinho em que as pessoas nunca tinham visto negro antes. Então, as pessoas não confiam nele como médico. Então, tem todo... Um trabalho de adaptação, um choque cultural aí também. É bem interessante, acredita não, é uma comédia. Os franceses são ótimos com isso, em pegar um tema super delicado que é o racismo, né? Isso daí é um filme baseado em fatos reais, hein, gente? Foi o filho do médico, ele tá aqui. Aqui, eu sempre faço sempre ponto do lado errado. Ele tá aqui, uh, criança ainda, né? Então, no, o filme conta, da insta conta a época da instalação deles. Então, ele era ainda uma criança, mas depois ele é adulto. Ele hoje é um... um, um como é que fala? Rapper. Um rapper. Ele é um rapper, então ele faz... Rap? Gente, rap tá soando muito errado. Eu não sei como é que se fala isso em português, mas ele faz rap, rap, né? Amor, me ajuda aí, é rap. Ok, obrigada. É Ils il n'étaient pas à l'époque de l'installation. Ils pas de l'installation, non Les gens, mon portugais est très tordu. que c'est On va commencer à parler français pour que ça soit mieux. Ok, c'est mieux. Le mari, il me recommande fortement de commencer à parler le français. Donc, en silence. On y va Bienvenue à Marley Gaumont. Initialement, le docteur de Kinshasa, c'était le titre initial, d'accord Un peu à l'origine est une comédie franco-belge, donc c'est français, mais c'est aussi belge, écrite et réalisée par Julien Rambaldi, sorti en 2016. Donc c'est un film sorti en 2016, il est récent, il est nouveau, n'est-ce pas Vous êtes d'accord, j'espère. Donc c'est un film qui va retracer l'histoire, donc retraçant l'histoire du père. Du chanteur Kamini Zantoko. Je suis dans le suivant. Voilà. Un film retraçant l'histoire du père du chanteur Kamini Zantoko. Originaire du Zahir, l'actuelle République démocratique du Congo, il arrive dans un village où lui, sa femme et ses enfants sont les seuls gens noirs. Les seuls, l'unique, d'accord? Donc, ils sont les seuls gens noirs. Vous comprenez? Vous comprenez? Ça va? Euh, bonsoir, Maria bienvenue. Tu es en retard, mais juste un tout petit peu. Coucou, Sheila, comment ça va? Comment ça va? Bienvenue. Temps, gente, chegando aí. Pessoal, vont chegando, vont saudando aqui la gente, ils vont falando bonsoir, coucou, salut. Euh, bonsoir, bonsoir tout le monde, elle est bienvenue. Uh, se você está chegando aqui pela primeira vez, se apresenta aí, fala de onde você é, por que você estuda francês e há quanto tempo, como é que você chegou por aqui. A gente está aqui estudando o filme Bienvenue à Marly Gaumont. Bienvenue, né? Bem-vindos. E Marly Gaumont é o nome de uma cidadezinha no norte da França, na região de Picardie. Ok. E maintenant, nous allons étudier un dialogue. A gente vai estudar um diálogo, um trecho bem grandinho, tá, gente? De um diálogo que acontece logo no início do filme. É o momento em que o, o personagem principal, né, o médico, ele recebe o diploma dele, então ele tá lá comemorando com os outros amigos e tudo mais. E aí, depois, é, chega. Um homem. E aí todo mundo começa a rir dele. Lá vem uh, o prefeito de tal cidade. E ele se pergunta: nossa, quem é esse cara? Na verdade, é um prefeito que tá sempre à procura de um médico para a cidade dele. É uma cidadezinha, justamente Marligomon, onde ninguém quer morar. <laughs> é uma cidade muito minúscula, gente. Nunca encontra médico. Então as pessoas tinham que se deslocar distâncias enormes até encontrar um médico. Então era bem problemático. E o prefeito Prefeito estava sempre atrás de pessoas que tinham acabado de obter o diploma. Então, esse médico aí, claro, ele não tinha o passaporte francês ainda, não tinha nacionalidade francesa, ele queria muito ficar e ele viu aí uma oportunidade. A gente vai ver o um momento em que ele vai conversar com o prefeito, a gente vai ver como é que acontece essa conversa aí. Onival. E aí, a primeira pergunta que o prefeito faz é: C'est un vrai? C'est un vrai? Tipo, é um verdadeiro, ele tá se perguntando se o diploma que ele está mostrando ali é real, né, se não é uma fraude. E a resposta do, do médico é: aussi vrai que celui des autres. Aussi vrai, aussi vrai esse aussi aí é para falar tanto quanto quando você compara dois adjetivos, né? Nesse caso o adjetivo é vrai, de verdadeiro. Então, é, você está colocando eles em pé de igualdade. Então, é, é tão verdadeiro quanto o diploma dos outros. Esse celui aí, ele está evitando repetir a palavra o diploma, certo? Então, celui des autres. Aussi vrai que celui des autres. E aí, o, o maire, é, é o maire, tá, gente? Prefeito em francês é maire. M-A-I-R. Vou escrever aqui para vocês: maire. Le maire, d'accord, le maire répond Mais vous n'êtes pas français Mais vous n'êtes pas français. Vous, aí, né, é o um, um pronome de tratamento em contextes formais. Vous n'êtes pas. Vous avez le verbe être, que é o ser ou estar. Je suis, tu es, vous êtes. La négation Vous n'êtes pas français. Mais vous n'êtes pas français. Et aí, il répond Monsieur le maire. Et aí, percebo como é o pronome de tratamento com alguém, né, de grande responsabilidade, com título, então é monsieur, porque é um un homme, né, Le maire. Monsieur le maire, je parle couramment français. J'ai fait mes études en France. À défaut de la nationalité, je suis sûr que vous pourriez m'obtenir une dérogation. La situation de votre village est un cas de force majeure. OK. Monsieur le maire, je parle couramment français. Olha la prononciation, couramment. Isso daí é uma maneira de dizer, eu falo francês fluentemente. Olha só, eu falo muito bem francês. Quem aqui, gente, fala couramment le français? Je parle couramment le français. Et toi? Hum, je parle un peu, j'apprends, je suis débutant. Mon niveau é intermédiaire. Tem várias maneiras de falar do seu nível de língua aí, né? Ele vai falar Je parle couramment français ou então le français. Esse le aí, o artigo antes da língua que você fala, é facultativo. Para ficar gramaticalmente bem corretinho mesmo, a gente coloca, tá? Então, Monsieur le maire, je parle couramment le français. Très bien. J'ai fait mes études en France. Olha aqui, gente, isso aqui é, é um, uma entrevista de emprego, né? E muitos dos meus alunos estão estudando para passar a entrevista de emprego muito em breve, ou porque já estão em Montreal ou no Quebec. Olha aí, a Cíntia Bastos já está morando em Montreal aí, por exemplo. Ou pessoas que vão participar da missão de recrutamento aí. Então, olha só: j'ai fait mes études. Eu fiz meus estudos, né? J'ai fait, ou passei composé, composer, mes études. É, no plural também, como em português, né? Meus estudos. Je fais mes études en France. Je fais mes études au Brésil, Je fais mes études à Rio, se você for usar a cidade aí agora. A São Paulo. A Recife. Moi, je fais mes études en France. Je fais mes études à Clermont-Ferrand. Voilà a défaut de la nationalité. Então é tipo é no sentido de apesar de eu não ter, né? Então quando você é, representa uma falta, mas algo que pode ser contornado, sabe? A défaut de ma nationalité. Então apesar de eu não ser francês, né? Apesar da minha nacionalidade, je suis sûr, je suis sûr. Com esse acento aí, esse que vocês estão podendo ver. Que eu tenho certeza, je suis sûre, je suis certain que vous pourriez m'obtenir une dérogation. uma dérogation, então aí é um documento, né, um, oficial que vai permiti-lo a realizar alguma coisa. Então, é uma palavra um pouco genérica aí. Mas aí, ou seja, <coughs> já sais aussi parler couramment le français, c'est très bien, très bien. Donc, on y va. Donc, à défaut de la nationalité, je suis sûre que vous pourriez m'obtenir une dérogation. La situation de votre village est un cas de force majeure. La situation de votre village. Et village est pequenininho, né? La parole pour cidade, même, ville. ville, village. Uh, Hortensia, bienvenue, Yasmine, le groupe j'aime le français commence à arriver, très bien, soyez les bienvenus. Et, pessoal, ainda não vi direito aqui, não sei se si eu pulei, mas não vi vocês me respondendo. Quem viu o filme, escrevam aí, j'ai regardé le film. Ou então, je l'ai regardé. Vamos falar bem bonitinho. Vous avez regardé le film? Oui, je l'ai regardé. Ou non, je ne l'ai pas regardé, désolé. Non, je ne l'ai pas. Et ça va au part des posées, du verbe. regarder ». d'accord? Oui, je l'ai regardé. Non, je ne l'ai pas regardé. Ok? Então me contem aí que eu. É, para mim é bem importante saber quem. Como é que vocês estão estudando, certo? Vocês estão vendo o filme antes? Depois da live? Nunca em nenhum momento? Tô pelo menos vindo pra live, né? Tem bastante gente aqui assistindo. Isso daí é bem legal. Tem gente que não faltou nenhuma live, hein? Tem aluno aí que tá ganhando estrelinha, né? Não? É não? Micheli aí tá. tá bem. Ah, très bien, Janine, je le regardais, parfait. Anna Apolla, je le regardais aussi, très bien, c'est super, félicitations, très bien. Donc, la situation de votre village est un cas, ou então est un en cas, não lembro se si ele faz a liaison aí ou non. de force majeure. É uma força maior, né, uma coisa muito mais importante. C'est un cas de force majeure. Très bien. Cynthia, Je ne l'ai pas regardé, pas de problème. Ana, bonsoir, Como ça va? Paulo sim, avec Micheli, Très bien. Ana, plusieurs fois. Ana é das minhas. Hoje eu estava falando para o aluna a Verônica. Verônica, você tem que ver o filme mais de uma vez. ela ah, mas eu não tenho paciência. Você não faz esses de gramática, amiga? Ela gosta de ficar escrevendo, de repetindo. Se você tem paciência para isso, então vê pelo menos duas vezes o mesmo filme. Porque repetição é muito importante mesmo para o aprendizado. Tá certo? Certo? Então, veja, plusieurs fois, um filme que você tenha gostado muito. Ana, eu imagino que você tenha adorado esse filme. Gente, tem duas anos aqui, tem Ana Cristina, salve Ana, a Winnipeg, e Ana Polar. E se Ana, Polar, tu Ana você vous avez étudié ensemble, gente? Eu lembro que eu bugava toda vez que eu tinha que falar o nome das duas, olha só aí vocês se reencontrando. Très bien, plusieurs fois, donc j'imagine que, se si vous avez regardé le même film, plusieurs fois donc beaucoup de fois ça veut dire que vous l'avez aimé j'espère <laughs> OK donc on va continuer aïe monsieur le maire il va répondre non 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 c'est ridicule ça ne marchera jamais ça ne marchera jamais marcher en français qu'elle disait andar OK euh, Mais mas também tem, ele pode fonctionner non ça isso nunca vai funcionar. Isso não funcionará. jamais, aqui ele tá usando o tempo futur simple, certo? E o jamais que vem no lugar do pa. então posso negar ça marchera pas, e se eu quiser insistir que nunca, eu tiro o pa e coloco jamais, ça ne marchera jamais, ou então ça marchera jamais, o ne aí é facultativo, no filme ele fala. Eu coloquei aqui, gente, quando vocês forem comparar vocês vão perceber, esse é um filme que tem legenda tanto em português quanto em francês. Isso é ótimo. O que eu recomendo para quem não tava aqui na primeira aula é que vocês vejam o filme pelo menos três vezes se vocês gostaram. Primeira vez com legenda em português, se você foi iniciante, ou mesmo o início ali do intermediário. Depois vocês revêem o mesmo filme, se vocês tiverem gostado, com legenda em francês e depois com leg sem legenda. Então, três vezes aí porque é uma maneira também de estudar é agradável é mas também estudo arduo né tem também soi então aqui eu fiz realmente eu fui ouvindo e fui escrevendo então vai estar tá diferente da legenda em francês que vai aparecer lá tá bom? A legenda em francês, gente, é, é, é um trabalho, assim, bem específico, é, é diferente, tem suas dificuldades, então, ver um filme, por exemplo, dublado, é, às vezes fala uma coisa e por escrito é outra, tem suas razões lá, seus, suas próprias exigências, digamos assim, as próprias limitações do, do recurso e do do que é em si, então é normal ter algumas diferenças, mas nada que você ser realmente muito grave, mas aqui é bom vocês terem acesso a exatamente o que ele fala, né, para quem é iniciante, isso daí faz uma grande diferença. Anna, j'ai beaucoup aimé. j'ai aussi, je le regardé, Maria e je vais essayer de regarder bientôt. C'est super. Très bien. essaye, bientôt, bientôt. É importante que as vistas entre um e outra, né, se você for ver mais de uma vez, não seja muito longa para você poder usar o recurso da sua memória, né? Então é bem importante isso daí. OK, on y va. Ça ne marchera jamais. Depuis des années, depuis des années há muitos anos, esse depuis aí é uma palavrinha, se vocês verem enfim, vai aparecer muitas e muitas vezes, um, é, um, é para falar de um passado, de algo que começou no passado, na verdade, que continua até hoje. Então, em geral, é, eu uso com verbos no presente, porque eu estou falando a ênfase no presente, mas para dizer também, nossa! Desde o passado que eu tenho feito isso, sabe? Então, por exemplo, para dizer que eu sou casada a... esse A, né? Aquele nosso H-A. com acento agudo. Eu sou casada há 11 anos. Je suis mariée depuis 11 ans. Cuidado, esse daí é um falso amigo, tá, gente? Não é depois, é desde. Ou então A. Então, depuis des années, chaque médecin à qui je propose a refuser, esse chaque médecin, é cada médico, a qui je le propose. A quem eu proponho, esse le aí é a coisa que é proposta, a quem eu proponho isso, né? aqui qui je le propose, a refuser, a dit non. d'accord? Je vois pas comment vous, en plus... Falo, não, ele tá confuso, <laughs> ele, coitado do Monsieur Le ele realmente acha que isso não vai funcionar, não vai dar certo, por quê? Porque o cara é negro e porque ele conhece as pessoas da cidade dele, então ele realmente acha que as pessoas não vão aceitar um médico negro e ele tenta dissuadir, normalmente ele tenta convencer as pessoas a para a cidadezinha dele, dessa vez ele tem que dissuadir o médico aí, ele se apela Senholo Uh, aí, pra cidade dele. Então ele começa a argumentar, mas pode ver, ele não tem como argumentar. Então ele começa a se enrolar. Então ele fala: ah, Je vois pas comment vous, en plus. Uh, então ele não termina a frase dele. Eu não vejo como você, ainda mais, né? Tipo, ainda por cima você, sabe? As outras pessoas não quiseram. Então, vous, en plus. Enfin, non, não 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 Écoutez, écoutez. Je cherche quelqu'un. Aí ah, ele, ah, ele jura que achou um argumento. Olha só. Je cherche quelqu'un, então alguém, esse quelqu'un aí é um outro falso amigo, é alguém que é prêt, que é prêt a à s'installer à terme. Prêt é pronto, né? Então, eu, eu procuro alguém e aí, a gente usaria em português, eu estou procurando alguém que está pronto, né? Então, uh, eu eles... Em francês a gente vai usar muito mais o presente aí no, no nosso no lugar do no nosso gerúndio, sabe? No sentido de gerúndio, aquilo que eu tô fazendo agora. Então, je cherche quelqu'un qui est prêt à s'installer à long terme. Olha só essa frase aí, você pode já adaptar para sua realidade e falar na sua entrevista de emprego. Je suis prêt à m'installer à long terme. Je suis prêt à m'installer à long terme. Voilà, E aí, ele? Esse voilà aí a gente já viu bastante também, é uma maneira de Sei lá, encerrar o assunto, acabar a frase, mostrar alguma coisa e pronto. Voilà. Quelqu'un qui est prêt à vivre là-bas. Lá, là, né? Na, na cidadezinha. Então, quelqu'un qui est prêt à vivre là-bas. E a resposta senhor lô Bah, bien évidemment. Bien évidemment. Olha a pronúncia. évidemment Não é nada intuitivo aí. Uh, E-M-M -M, em francês fica som de A. Comme femme, olha só, isso daqui vale a pena euh, enfatizar, né? E-M-M-A. Ficaison de A. Então, femme, ma femme. Então, Paulo, você vai dizer, Ma femme s'appelle Micheli, por exemplo. Donc, aqui vai ficar, bien évidemment. Bien évidemment. Bien sûr. D'ailleurs, je viendrai avec ma famille. D'ailleurs, esse d'ailleurs aí é uma palavrinha muito legal porque é bastante usada e conecta duas situações, sabe? Então, é por falar nisso, e ainda por cima, ah, eu, então, claro que eu conto me instalar, claro que eu vou me instalar lá. Por falar nisso, eu viria com a minha família. Je viendrais, eu viria esse viendrais aí. No mesmo modo verbal que quando a gente vai pedir alguma coisa educadamente no restaurante, a gente já viu isso aqui. Se você é. Uh, se... Ah, eu nem falei das hashtags hoje, né? Mas se você já tá aqui há várias outras lives, vários outros vídeos, com certeza você já viu aí esse je voudrais, né? Que eu queria, j'aimerais, eu gostaria. Uh, então, je viendrais. É o mesmo modo aí que é eu viria. Je viendrais avec ma família. Avec ma famille e l l em francês, no som de I, é um I longo. E aí a resposta do maire. Monsieur le maire répond: Bah, avec votre famille Avec votre famille Bien sûr! Olha só, bien sûr! C'est synonyme de bien évidemment. O senhor, ele tá muito empolgado e ele tá dizendo: claro! tem várias outras maneiras ainda de dizer isso. Ele tá sendo bem enfático, ele tá sempre com um sorriso no rosto, apesar do Monsieur Le Maire tá sempre de cara fechada. Não, não, não tinha nenhum plano em que aparecesse os dois ao mesmo tempo, mas bom. Então, o, mas dá pra ver o Senhorlo, ele tem. É, é um personagem, né? Então, é uma pessoa. Ele foi assim, uma pessoa muito otimista, muito positiva. Eu gosto dele. <laughs> mas tem horas até que ele exagera um pouquinho, porque tudo que ele quer é se integrar. Então, ele vai. É, deixar pra lá, sabe? Em alguns momentos ele vai tentar uh, deixar de lado partes da cultura dele que ele não precisaria, mas bom, sem muitos spoilers aqui, o fato é: é um estrangeiro, querendo um, se instalar, querendo ser aceito, então ele e é sempre com muito otimismo, sempre muito positivo, sempre com sorriso no rosto, então ele aceita coisas estranhas. Não estou dizendo que é a melhor maneira, mas é, eu, eu admiro essa atitude dele. Donc on y va, un film, on ne saura où à Bien sûr, bien sûr, je souhaite, je souhaite apporter le meilleur à mes enfants. Je souhaite, c'est pour exprimer un désir. C'est synonyme de je voudrais, je désire, j'aspire, je veux, ok? Je souhaite apporter, dans ce cas-là, c'est synonyme de donner, né, qui est « d'art le meilleur. À mes enfants comme tout le monde moi aussi je souhaite apporter le meilleur à mes enfants et toi est ce que tu souhaites apporter le meilleur à tes enfants certainement bien sûr bien évidemment ok ici ici en france je sais qu'ils auront un avenir ici je sais aussi Que ils auront, mais uma vez, o um futuro simples. Olha só, gente, esse dialogodinho aí, dá pra gente trabalhar bastante o futuro simples, né? Ils auront. Não sei se vocês repararam, mas tem sempre esse R aí. Tem sempre um R aí no futuro simples. <laughs> ils auront, c'est le verbe avoir. J'aurai, ils auront, certo? Eles terão un avenir. Avenir, c'est synonyme de futur. Ils auront un avenir. Écoutez. E, e aí, agora, quando vi écouter, eu já disse: ah, esse é Monsieur Le Maire. Monsieur Le Maire, ele adora começar as frases dele com écouter. Isso é bem francês, tá, gente? Os franceses fazem bastante isso, mas eu tenho que falar que eu hum, não gosto muito nada dessa mania. tipo, ouça aqui, veja só. É mais equivalente ao nosso veja só, só que a gente ouve um écouter, né? Então é, é bem imperativo. Mas se faz, não precisa pegar muito ranço desse não, mas salva, <laughs> só se utiliza. Okay, écoutez. je pense pas que votre famille se plaira chez nous. Je pense pas e eu não acho, né? Eu não acho é é que a gente não usa em português. Eu não penso que fica feioso, mas eu não acho. É para dar opinião dele. Je pense pas que votre famille se plaira, se plaira, et vai se agradar, ou seja, vai gostar. Chenou. Você já conhece esse chên? Já conhece, gente? Quem aí conhece o chê? Quem estava aí nas outras lives, na live da semana passada, me responde aí: Je connais le Cher, je connais le ché. Porque aí, se você não conhecer, você pede aí que eu explique, tá? Mas eu não quero que fique muito repetitivo. Je connais le Chez, c'est le mot préféré de Cecilia. Vraiment, c'est le plus beau mot de la langue française. Chez, chez, chez nous. Et donc, chez nous, aí, é. Eu traduzeria livremente. Lembrando que eu não sou tradutora. Na nossa terra. Olha, não sei se eles vão gostar da nossa terra, não, viu? Na minha terra. Voilà, je souhaite apporter le meilleur à mon chat. Très bien, Ana, très bien. Olha, gente, aqui, ó. Oh. Aluna aplicada, aplicando também os conselhos didáticos aqui detectada, hein? Ela pega a frase que ela viu e adapta para a realidade dela e já usa aqui. Isso daí é muito importante, façam sempre isso. Acabou de aprender? Já usa logo. Aqui a chance de vocês praticarem pelo chat é por aí que vocês vão praticar, tá certo? E a Ana, na pá da É lá. Un chat. Alors, Fumasa, comment ça va, Fumasa Elle va bien Elle est de bonne humeur aujourd'hui parce que Fumasa, elle a une humeur un peu bizarre. Hein? Voilà, donc on adapte à notre propre réalité. C'est très bien. Polo, je connais. Très bien, très bien. Véronica, comment ça va Véronica, tu es un peu en retard. Hein? Tu es en retard. Juste parce que tu as deux filles et que tu, tu, tu travailles dans deux hôpitaux, madame. C'est quoi ça Bienvenue, bienvenue. Bienvenue à Marligouamont. Ok, <laughs> écoutez, je ne pense pas que votre famille se pleura chez nous. On va avancer? Pourquoi non? Pourquoi non? Pourquoi non? Ou alors, pourquoi pas? Les deux manières sont certes, ça Pourquoi non? Pourquoi non? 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 C'est la France! Regarde, elle est... Uh, tem que saber a situação também dele, né? Tinha uma ditadura no país desse homem. Ele não queria voltar de forma alguma pro país dele. Ele tinha tido até uma oferta de emprego para trabalhar uh, no, pro governo, sabe? E ele recusou. Então, ele tinha uns princípios, assim, democráticos que a França super encarnava isso, né? Muito forte. Então, ele era muito admirativo da França. Então, para ele, assim, tipo, nossa, an avenir, uh, c'est le meilleur por mes enfants, c'est la France. E como não gostar, né? Bien sûr qu'ils vont se plaire ici. C'est la France. A resposta maravilhosa. Ah, não. C'est pas la France. C'est pas la France. C'est la campagne. E aí, gente, realmente é importante saber que tem é, uma grande diferença mesmo cultural entre uma cidade na França e o interior. La campagne é o interior. É o interior. Então, é realmente cidades pequenas, muito rural, mentalidade diferente. Então, imagina, gente, uma cidade que eu nunca tinha visto negro. Tipo, não é assim, eles eram racistas por serem racistas, porque não gostavam de negro. É porque eles não conheciam. C'est intéressant, c'est fou, c'est fou. Ok, donc c'est la campagne. C'est pas la France, c'est la campagne. Campagne. E aí, esse GN aí, tem um som de no, do nosso NH. Campagne. Campagne. Il fait froid. Il fait froid. É assim que ele fala, tá? Mas corretamente seria il, e l, il, il fait froid, tipo faz frio lá. Il fait froid, il pleut, que é chove muito lá, il pleut. Uh, il y a de la boue. Il y a de la boue. Olha só, escreva aí bou, bou. <laughs> Na verdade pronuncie. Eu queria que vocês pronunciassem em voz alta porque olha só, é uma palavra que tem o, u, e. Pronuncia Bou, qu'est-ce que ça veut dire bou Imaginez, imaginez hein, la campagne. Les vaches me. <laughs> Il pleut. Qu'est-ce qui se passe Il y a de la boue. Ah, oh, boue. OK Conseguir imaginer Vamos ver, vamos fazer uma brincadeira aqui, vamos ver quem adivinha. Qu'est-ce que ça veut dire bou Bou. Qu'est-ce que ça veut dire bou, les amis Qu est que eu de? Vamos ver quem vai ser o primeiro aqui a responder. Enquanto isso, vou dando uma olhadinha em quem mais que está chegando por aqui, saudando todo mundo. Uh, Ana, ele cria. <laughs> ok, tu parles de fumarça. Ok, fumaça cria. Super. Uh, Veronica, os filhos, os filhos. Sim, Veronica. Nós discutimos muito sobre os filhos hoje. Tudo bem. Janine acertou, foi a primeira. Rapidinho. Bu é lama. Lama. Então, visualizaram aí? Vou contar de novo aqui, ó. Feche os olhos aí. Imagina. La campagne. Il pleut. Il y a de la boue. Boue. D'accord? Très bien. Ah, ainda o bu. Aí, agora já é outro bu, Alessandro. Com T, a gente pode até inclusive dizer que Marie Gaumont, c'est l'autre bu. De um mundo, é. Bou pode ser, dependendo do sentido, lado. Então, a l'autre bout de la table. Très bien. Verônica, mau cheiro poderia ter sido, Verônica. Poderia ser. É verdade aí que faz parte aí desse universo aí, dessa, quando a gente fecha os olhos que imagina. Mas o mau cheiro, a gente vai encontrar. Essa frase, ela a esposa olha para ele e fala assim: Nossa, que fedor, que fedor, como você tá fedendo. Então, vou deixar vocês procurarem. Veja o filme, eu já te falei, verão que você vai adorar esse filme. Tu vai aimer esse filme, então, eu regarde e cherche. Como pode dizer. Ah, ok? On y va. Alors, ele diz: Il fait froid, il pleu, il y a de la boue, il n'y a rien qui se passe. Ilha, né, Não tem nada. e rien que se passe, que se passa nesse lugar. Esse, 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 último y aí, tá? Evitando a repetição do La Campanha, certo? Não tem nada que acontece lá, gente. Ilha, rien que se passe. Très bien, Janine. Super vocabulaire, hein? Olha, não é para nada, não, mas Janine foi uma aqui que disse que já tinha visto o filme. Sapu Sapu, c'est vrai. Eu lembro da minha cunhada Mel. Ela dizia assim: gente, não dá para expressar quando o fedor é muito grande, sabe? Ela morou em Recife, no Nordeste, a gente fala que catinga, que catinga, gente. Tem uma palavra muito maior, dá tempo de expressar tudo que a gente tá sentindo, sabe? Oh, que fedor, danado, que catinga. Aí em francês, sapu. Gente, não expressa, não expressa, sapu. Mais, c'est vrai. E aí, tem vários outros recursos. Eu lembro que eu falei: cada língua tem o seu recurso para enfatizar. Em francês, é dá, claro, com certeza, para falar de um fedozão. Ça pue, c'est très bien. Uh, ok, il y a les filles qui se rencontrent là-bas. On y va aller, au revoir. E aí, ele encerra a conversa. Allez, aller. É bastante usado em francês, tá gente? É o verbo aller, que é ir. Né? mas aqui não quer dizer nada, na verdade é só tipo é mais um tiquezinho de linguagem para dizer, ó oh, tá bom, vou voilà. uh, c'est bon, c'est fini, uh, allez, au revoir, au revoir, et dire... bah, je comprends pas, je comprends pas, gente, por que que eu digo que é, é mesmo que você esteja começando a estudar francês agora, você precisa estudar com filmes. Se você assistiu, se você viu em autonomia a primeira lição, <laughs> não é, do método lá da pantufla que a gente fez, você já é capaz de entender essa frase aí. Je comprends pas. E aí, você viu lá passivamente entre aspas, né, foi na aula de francês. Alguém te ensinou a dizer isso, mas ali você tá vendo, você tá lá vendo o filme, tá lá distraidão, e daqui a pouco Puf, você já consegue identificar uma coisa que você já sabe. Isso é muito importante, é um reforço positivo. Então, reforça aí na memória. Je comprends pas. E olha só, ele fala je comprends pas, tá gente? Ele não fala je ne comprends pas, não. Então, je comprends pas. Vous devriez tout faire pour me convaincre. Vous devriez, mais uma vez, o condicional aí, aquele mesmo, je viendrai. Avec ma famille, vous devriez, é o verbo devoir, você vous deveria, vous devriez, tout faire, pour me convaincre, para me convencer, pour me convaincre de venir. E aí, atenção, à preposição, preposição, em todas as línguas é uma coisa assim, bem arbitrária, né? Porque depois do verbo convaincre, eu uso a preposição de, parce que. Porque assim, né? Poderia ser outra, mas não é. Então, a gente vai já se acostumando, observa, lembra e aceita a realidade tal qual ela é, que dói menos. Então, por me convaincre de venir dans votre village, et vous faites tout le contraire. C'est parce que je suis noire, c'est ça? C'est parce que, esse parce que aí é o porquê. Lembra, a gente já viu um porquê, né? Que é o porquê, que é uma pergunta. Mas o porquê. Resposta agora é uma outra palavra diferente, né? É parce que, parce que, c'est parce que je suis noire, c'est ça, c'est ça? ça, é isso, c'est ça, c'est ça. Ok, très bien, très bien, c'est trop mignon, les amis, il y a beaucoup d'amour ici sur le chat. Oh, non, Janine, tu me manques, oh, tu me manques, oh là là, c'est trop beau! trop bon. Oui, les filles, essas meninas aí praticavam muito. Nosso grupo do WhatsApp, uma época, elas pegavam o um diálogo e elas iam lendo, iam alternando, assim, mandando áudio. Era, era uma maneira bem interessante. Gente, vocês têm que ser criativos para praticar francês. O francês está aí na sua casa, tá aí na sua vida. Traz ele de vez, deixa ele ficar. E é bem importante que você estude de maneira intensa e muito. E apaixonante. Espero que vocês estejam gostando dessa live aqui e de ver filmes. É, porque eu acho, eu fico assim, meio revoltadinha, quase, assim. Botadinha não é bem a palavra, é um pouco forte, né? Mas uh, fico chocada quando alguém que está estudando francês há dois, três, seis meses nunca viu um filme, não conhece um youtuber, não conhece uma música francesa. Gente, se você nunca viu um filme francês depois de meses estudando francês, você nunca viu um youtuber, você não conhece sobre a cultura né, da língua que você está estudando, você está fazendo alguma coisa errada. dis ça, rien. Ok, on y va. Uh, e aí, monsieur le maire répond. Les gens n'ont jamais vu de noir. Les gens, né, as pessoas, les gens n'ont jamais vu, nunca viram, não jamais vu de noar, nunca viram um negro. Então, negativa aí, em geral a gente usa a preposição de mesmo. Uh, de noir a Marlie Gomon. E a resposta do senhor Lou, tem muita gente que teria ido embora, né, nessa hora, ele olhou e disse: e aí e aí tipo e daí o que que tem e alors? esse alors, é muitas vezes é usado como então, né então é para dizer hum, e daí e alors, il faut bien né é preciso bem é esse il faut é preciso il faut bien ou bien é força ou é preciso né e il faut bien qu'ils envoient un jour il faut bien qu'ils envoient esse on en aí dá para evitar a repetição de noar que eles vejam um, né? Ou que eles vejam alguns. Então, é uma, é uma quantidade indefinida, né? Que eles vejam negros. Un jour, um dia. Il faut bien qu'ils en voient un jour. Il faut bien. Uh, então, imagina aqui, sei lá, vamos pe pegar outras, outras frases aqui com outros verbos, né? Você tem aqui vo o verbo voir. Uh, il faut bien. Ah, nossa, gente. Eu não preciso nem trocar, basta trocar a situação aqui. Então, eu tô aqui dando a maior bronca dos meus alunos. E aí, meu marido, não sei se ele porque você tá dando bronca no povo, eu disse, ah, porque. ele não pas de filme, mas il faut bien qu'ils voient um jour, quand même, ok? Il faut bien qu'ils voient um jour, ok? Très bien. Ah. Alors. Pessoal, esse daqui é um diálogozinho no início. Foi com essa última frase que ele convenceu o Monsieur Le Maire a apostar nele, né? Então, tem vários uh, jogos políticos, digamos assim, vários interesses políticos na cidadezinha. Tá perto das eleições e é por isso que esse prefeito tá aí correndo atrás de resolver esse problema. Então, tem umas outras rinchezinhas, assim, que vão acontecendo, que vai dificultar ainda mais a. Um... <laughs> a instalação, l'installation, a um, fixação, <laughs> a, a imigração, né, de Senyolo e família na cidade. Então, vejam um o filme, tem bastante coisa, assim, bem interessante que acontece, as pessoas passam muito tempo se recusando aí uh, no dançon cabinet médical, e aí, o que que ele faz? Qual é a solução dele? É bem legal, Olha lá. Vamos dar uma olhadinha aqui agora numa única frase, no momento que ele fala para os filhos dele. Ele tá levando as crianças a escola, primeiro dia de aula, aí ele começa a dar bronca, olha, não quero nota tá ruim, se deem bem. Uh, ele passa um discurso assim, bem conformista, mas também, uh, tipo, é quase um gulam, o que quer de, que digam, mas sejam alguém, estudem. E aí olha só: Seul les études permettent de devenir quelqu'un. Seul les études permettent de devenir quelqu'un. Surtout quand tu es noir. Ah, gente, c'est triste, c'est triste. Mais olha, ça, mon mari est en train de se faire ce né? Non, c'est une comédie. Je chorei final, mais c'est une comédie. J'ai pleuré, mais c'est une comédie. C'est touchant, c'est humain. Je pense que la vie, c'est comme ça. La vie, c'est drôle, c'est dramatique, c'est tragicomique. C'est ça, voilà. Donc, les, les français, voilà, je, je me répète là, mais le cinéma français, il exploite ça vraiment à fundo. Então vamos, vou repetir aqui essa frase, tá? E me diga aí, vous êtes d'accord, <laughs> Cynthia? Briga comigo, não, eu prometo que vou ver o filme. <laughs> Primeira vez que entra na live, Cynthia, juro que eu sou boazinha. <laughs> Bienvenue, Cynthia, ça fait plaisir de t'avoir là. T'inquiète, pá, não dou bronca sempre, não. Mentira, eu dou bronca sempre, eu sou uma mãe terrível, ó. coitada dos meus filhos. Bref, vous êtes d'accord avec cette, avec cette phrase Seules les études permettent de devenir quelqu'un. La première partie seulement, d'accord Seules les études. Donc seul est uniquement, ok Somente só só os estudos permitem de devenir de se tornar alguém. Ficou, hum, ficou. Fico, eu não sou tradutora, tá gente. Então, on va essayer d'entendre essa cette phrase-là en français. Devenir est se Donc, vous se seulement quelqu'un grâce à l'étude. C'est seulement avec l'étude que vous pouvez vous tornar quelqu'un. Donc, seules les études permettent de devenir quelqu'un. Êtes-vous d'accord Écrivez « Je suis d'accord » ou « Je suis pas d'accord ». Comment ça s'écrit ?« Je suis d'accord » et « Je suis pas d'accord ».« Je suis pas d'accord ». J'ai pleuré. On a un fois qui a regardé le film plusieurs fois. Elle dit, j'ai pleure toutes les fois que je le regarde. Oui, il y en a, je regardais deux fois seulement ce film, sincèrement. Je regardais deux fois et les deux fois, j'en ai pleuré, mais j'ai pleuré. C'est triste, c'est touchant, mais ce n'est pas triste, c'est touchant, c'est différent, ok Triste et touchant, c'est quelque chose de touchant, tocar, né? Então, c'est touchant. Uh, donc uh, uh, Fabiana bienvenue très bien très bien seul cadet oui, allez vous avez appagié le message ok tout bien <laughs> veronica je suis d'accord uh, Anna je suis pas d'accord oh là là Janine je suis d'accord seul poderia disait seulement dans sa phrase sim seulement les études poderia sim mais le seul laisse-la mais forte né mais en sim c'est une phrase muito bonita, não trocaria ela não, não rediria, eu não rediria ela de outra maneira não, mas seu irmão tá certo, mas se ele dá um ar mais uh, elaborado, digamos assim, sabe, mais um pouquinho mais formal. Verônica é d'accord, uh, oui, Anna, c'est touchant, uh, je ne vais pas vous dire si je suis d'accord ou non avec cette phrase, <laughs> c'est très complexe, qu'est-ce que c'est être quelqu'un? Voilà, je m'arrête là. Mais... on voit vraiment la, la souffrance, en fait, c'est « surtout »,« surtout »,« principalement »,« surtout ». Je de utiliser « principalement » parce que les élèves brésiliens entendent, comprennent, parce que c'est une parole très similaire au portugais. Mais la palavra la plus est « surtout », d'accord ?« Surtout quand tu es noir ». C'est triste, mais attention à la prononciation de « quand »,« quand tu es noir ». Ok Oliveá, gente, esse filme também dá várias dicas de aprendizado de língua. Vocês lembram dessa cena? Quem aqui viu? Isso, Verônica, surto é sobretudo, mas a gente, eu, eu traduziria mais, ele tem tá mais equivalente para principalmente do que sobretudo. Mas a pé da letra é isso mesmo. Sur, sobre tudo, tu. surto, tu, sobretudo, é isso mesmo. É só que acho que sobretudo é uma palavra que a gente usa pouco em português, né? Mas é principalmente, ah, uh, uh, donc surtout quand tu es noir. Ça c'est vrai, Janine est d'accord. Então, pessoal, quem lembra dessa cena? Quem lembra? Me diz aí. Oui, je m'en souviens. Je m'en souviens. Je m'en souviens pas. O que acontece? Uh, assim que ela chega, essa daí é a esposa dele, né? Então, assim que ela chega, as pessoas falam uma palavrinha quando ela se aproxima. Quem lembra dessa palavrinha? Hum. Quem lembra? É uma interjeição, tá? Qual é a interjeição que as pessoas usam, que as pessoas falam quando ela chega perto? Vendu, vendu. É bem engraçado. Gente, por sinal, dá pra ver também um choque de das pessoas que aprenderam o francês standard. E quando vai nessa cidadezinha, porque o francês é diferente, o sotaque é diferente. Então as pessoas pronunciam, inclusive, com o sotaque meio parecido do Quebec. Gente, eu tenho que falar isso pra vocês. Tem o, o A, que é O, é mais fechadinho. Je suis désolé. Eu entendo, né? Mas pra reproduzir já é outra história, mas. Uh, po pas, pas, é um O, que é mais fechadinho, assim, é um entre um A e um O. Vejo esse filme que vocês vão ver já bastante similaridades. Lembrando que o sotaque do Quebec. Vem da França, de uma França mais antiga. E nas cidadezinhas, o francês demora mais para hum, se modificar, né? E então também bem mais parecido, principalmente com o norte da França. Eu tenho o professor Davi, né? Ele é meu cunhado também, ele é professor de francês, e ele conseguia imitar perfeitamente o sotaque do Quebec. Ele começou a se perguntar por quê. E aí, é, a região em que eu, que eu ia muito quando era criança tem um sotaque muito parecido. Donc, c'est ça. Il est ici. Ah, très belle cette femme, Véronique. Oui, je suis d'accord avec toi. Elle est magnifique. Anna, je m'en souviens. Paulo, on s'en souvient très bien. On, parce qu'il n'est pas seul. Il y a sa femme à côté de lui. Très bien. Então, As, ela chega, as pessoas falam vendu. E aí o que acontece? Ela não entende, gente. Vendu é uma interjeição muito antiga. Sinceramente, eu nunca tinha visto, nunca vi, tá? Em nenhum outro filme. Nos três anos que eu morei na França, eu nunca vi. Xerri, tá já vu. Vendu? Hum. A resposta é não, ok? <laughs> então, vendu é, é tipo, vem de valha-me-deus. Tem a equivalência aí ao vale-me-deus, vandu mas é uma interjeição bem negativa, tá, gente? Então, e as pessoas olhavam para ela, vandu e aí ela começou a falar Vandu! vandiu, pra todo mundo, Era, é, é engraçado, é fofinho, gente, mas é, é, é isso. E, o que, que ela ensina pra gente sobre aprendizado de língua aí? Repete, repete, às vezes você vai errar, mas não tem problema, tá? Não é grave errar, você vai se adaptando e é importante você já ir usando a, a linguagem local. Essa mulher, ele, a família inteira já falava francês, eles falam francês, ok? Ou congol, ou parle français, mas ela identificou aquela palavra, uma palavra nova e passou a reutilizá-la isso vai acontecer, gente. Muitas vezes a gente vai usar uma palavra erradamente. Eu lembro, eu não vou falar qual é a palavra, mas eu lembro que uma vez eu tava conversando com a amiga e eu usei uma palavra que era muito vulgar. Depois te de conto, lá. com deborra valer. Ah, ela foi de pitié, <laughs> Mas eu usei uma palavra muito vulgar. Ela não me corrigiu, mas aí depois mas eu tenho essa postura assim, eu então tô sempre me perguntando, nossa, será que eu falei certo? Aí eu fiquei naquela dúvida, hum, essa palavra não é vulgar não, né, amiga? Ela, é. Si, si, en fait, si. Ah eu, ah, eu queria dizer tal. E aí era uma outra palavra. Ela, Cecília, je sais que tu <laughs> Inutile, inutile. Mas é isso, eu tinha ouvido a palavra e quis repetir, né? Só porque foi no filme de ação, não tem problema. Ok, onde vai? A palavra em si não é importante, tá gente? O importante o que eu quero enfatizar é a atitude, não sabe, entende pelo contexto. Ela foi muito otimista, né? Ela achou Dieu, estão me saudando, né? Um Tipo um e um bonjour. Ela passou a usar o Van Dieu, no lugar do bonjour. Bonjour, vendi, vendi. É muito interessante o tom, diferente. Mas é isso, façam isso, tá? Isso é bom. Com ela deu um pouquinho errado, mas a maioria das vezes vai dar certo. E se der errado, ainda assim, não é grave. É uma técnica que é super válida, certo? É uma estratégia bem interessante. É isso mesmo, Alessandro, que nem essa palavra aí. Quem tá aí nos comentários vai saber. Vamos ver uma outra cena que também ensina sobre língua. Quem lembra aí de como essa mulher rodeava o médico? Ela foi para uma consulta e não sabia quem era. Quem era ainda, ele tava dentro da sala e na hora que ele sai, ela começa. A... Ela tá grávida, tá? Então ela começa a respirar forte, a ofegar e vai embora e fica apavorada. Ela tem. Um pânico dele muito grande, um pânico, um nojo, um não sei o que, não sei. E ela precisa. Ela entra em trabalho de parto, lembrando que é uma cidadezinha, não tem outro médico ali, só tem o um Senhorô. E aí o marido dela, que é mais aberto e é que vai lá chamar o Senhorô. É, se eu não me engano, é na noite de Natal, inclusive, que isso acontece. E aí, e ela começa a xingar e ele, sai pra lá, você não me toca, não né? encosta em mim, não né? em mim. Então é uma cena assim, muito loucona. Por sinal, é assim, mais uma cena de parto em filme, tá, gente? Muito diferente de como acontece na realidade, mas tudo bem. Uh, então ela tá lá deitada, né? E ele fala: empurra, Ale, puce, puce, puce. Ela não me encosta. Aí tem uma hora que ele olha para ela e fala assim. <laughs> Fossaquedon! Fossa que Gente, eu nunca tinha visto essa expressão. eu morri na frase mais uma vez, né? Três anos nunca vi, não encontrei em nenhum outro livro, mas tem um outro momento antes dessa cena que a gente vê um momento em que o médico aprende essa expressão. Alguém olha para ele e fala: que é don e com a com o sotaque bem de lá, com a pronúncia bem assim, e ele "Isso don". E aí a pessoa explica, tipo, tem que e com vontade, com força, vai, se lança, alê, a E aí quando o Senhor olha para ela de novo utiliza uma expressão local. Quando ele olha para ele e fala assim: Fouçaquedão. Ela olha para ele com outros olhos, gente. Eu fico até arrepiada, porque é linda. É, é encontro cultural. É ele finalmente falando a língua dela. E ela, ela se reconheceu naquela expressão que é muito dela, né? Que é muito da, regional. Então ela olha pro marido e fala: Je vais <laughs> Je vais saquedão. Tipo. Vamos lá, força! E aí, bom, sem spoilers. Vejam o final, vejam a continuidade aí que esse momento aí é um momento bem importante, se é um turnão na história uh, do, do médico. Ok, eu também nas nossas redes sociais, tá no Instagram, eu anunciei que ensinar vocês, graças a esse filme, a falar você, como é? Você poderia ter se tornado. Repara que em português já é super complicada essa frase, né? Você poderia primeiro verbo ter se tornado três verbos aí, três verbos. Então, se para facilita. Então, <laughs> é uma expressão assim bem elaborada, digamos assim. Então, suponhamos que você queira usar essa sua expressão assim muito bem elaborada. Claro, respeita no seu nível, tá? Respeita aí o seu momento em francês, mas é, não vou nem falar muito sobre é, que tempo verbal é esse. Eu lembro como eu aprendi a falar essa expressão. É, então você se, se concentra no aurais pu, que é você poderia, você poderia. E depois você usa um verbo no infinitivo. Então você poderia ter comido. Gente, pu manger. Gente, eu falei. mais francês é mais fácil que o português. É só Abri a mente aí, abra o coração de vocês para essa expressão. Então, você poderia... Ah, olha lá, vamos alimentar as brigas de casais. Aqui tem um monte de casal que estuda juntos, então olha só. Uh, um conge, um dos conges não lavou a louça. Chérie, tu aurais pu faire la vaisselle. Tu aurais pu faire la vaisselle. Mais rapidinho ainda, torre, né? Tira o U, fica torré pu... Na escrita, isso nunca vai acontecer, mas quando você fala assim rapidamente, é bem comum. A gente já viu isso bastante aqui, tá? Então, tu aurais pu. Tu aurais pu faire la vaisselle. Então, você poderia ter me avisado, cara? Poxa, você chegou atrasado. Você poderia ter me avisado? Tu aurais pu m'avertir. Tu aurais pu m'avertir. Você poderia ter. Do que, que eu reclamo? <laughs> Vamos, hora das indiretas. <laughs> T'aurais pu... T'aurais pu... preparar a manger. Você poderia ter feito... Preparado comida. Você poderia ter feito comida. T'aurais pu ferrar à manger. Então, você poderia... Ah, gente. Muitas, muitas coisas. Então, olha só. Na hora aqui da, da briga. Na hora de reclamar com outro. T'aurais pu... Você poderia ter... Hum, ao pé da letra não é isso, tá? Mas é só... Eu tô falando aqui a equivalência. Quando a gente fala... Você poderia ter feito isso. Você vai usar essa expressão. T'aurais pu... Por enquanto... Por enquanto, <laughs> aceita aí isso, vê isso como um bloco só. Mais pra frente aí, os meus alunos que estão aqui, a Ana, Ana Paula, talvez você já tenha visto isso, né Ana? Mas os demais, a gente vai ver isso com calma depois, mas aí quando a gente vai ver isso, quando a gente vai teorizar, quando a gente vai tentar usar isso com vários outros verbos, aí você já vai ter essa base aí. Ah, é como torre pu, né? Esse pu aí é o verbo poder, então você poderia, torre pu e aí depois ficou mais fácil uh, estender esse conhecimento aí para as outras situações pessoal vamos lá Tô quase acabando uh, uh, deixa eu ver aqui vamos lá vamos lá gente crie suas frases aí olha aqui a Verônica que já está seguindo aqui ó é Luna aplicada detectada também Leo olha ah, a indireta aqui o povo falando do marido o repio estende pizza C'est vrai. Très bien. E aí, você ainda colocou o Tzinho aí no final do au repu, porque realmente é a terceira pessoa. Très bien, Verônica. Tá déchiré. Felicitação. Vamos lá, gente. Vamos lá. Agora eu me empolguei. Mais frases aí. Um, Falem mais dos seus cônjuges. Leo, c'est pas gentil, Ana, tocando fogo aí. C'est pas gentil, c'est pas gentil. E oui. se on achete pizza? On va. Il y a encore, pour après le live. Mais chérie, t'aurais pu acheter du vin. Oui, ça m'a manqué. Oui, j'aurais bien aimé. Ok, voilà. Formulez autres phrases, ta personne. Ah. Toi aussi. <laughs> très bien, très bien. Oui, on aurait pu. Chérie, on aurait pu acheter du vin. Em terra. Ué, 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 ué. Tá rezão, tá rezão. Olha aí, olha aí. Então, quando vocês quiserem dar uma bronca no casal, isso também vai acontecer. Olha só aí, unindo. Vamos unir esses casais aí agora que a gente tentou separar. On. Quando você fala on, é a gente. On aurait pu. Ah, chérie. On aurait pu. Faire un long voyage. On aurait pu. Etc, etc. Ok? Très bien, très bien. Pessoal, se não der tempo de mandar a sua frase aqui durante a live pra eu corrigir, não tem problema. Manda depois nos comentários, tá bom? Lembre-se, praticar sempre nos comentários é uma boa maneira. Très bien. E se você tá gostando, olha só, antes de você ir embora, eu já deixa aí seu like, tá? Se não esquece no final, você esquece no final, todo mundo vai embora. Todo mundo gostou, mas ninguém deixou o like, gente! Pussolaire! Voilà! Vous auriez pu Likez la vidéo avant de partir quand même, ok Et aí, pobre da Cintia vai dizer Nossa, a mulher é da muita bronca. C'est pas de ma faute, c'est la faute du film. On y va avoir quelques expressions encore qu'on va revoir, on va retrouver plusieurs fois pendant le film. Ça va aller, ça va aller. Vous já conhece o ça va, né Ça va, que é tudo bem. Ao pé da lettre, isso vai. Então, para dizer, tudo vai ficar bem... Tipo, jogar esse Savá pro futuro, a gente usa a frase Savá-ale. E, gente, tem pelo menos umas três a quatro vezes nesse filme, eu vi várias vezes ah, essa expressão: savá salvar Savá-ale. Imagina, coitado, né, gente? <laughs> tá muito ruim a situação. Então, a única perspectiva dele é pro avenir. Então, Savá-ale, savá salvar savá Tem também a questão de faire confiance. Então é uma são, essa é uma expressão que vai ser repetida várias vezes durante o filme porque justamente está no centro da história mesmo né o, o que o médico quer é a confiança da, da da população e a população que não faz confiança então você vai ver essa expressão aí conjugada no presente no passado no futuro na negativa na afirmativa mas aí é o verbo faire confiança isso Uh, não é nada intuitivo porque é diferente do português. Quando a gente ouve, a gente entende, mas se a gente vai pegar, uh, tentar usar, criar essa expressão a partir do que a gente conhece do português, dá errado. Então, je fais confiance. Je te fais confiance. Vous me faites confiance. Est-ce que vous faites confiance à mon français? Hum, voilà. Je vous fais confiance. Les amis, vous allez partager. Cette vidéo, vous allez partager ce live pour que plus de gens puissent avoir accès à ce contenu de qualité. Je vous fais confiance. Je compte sur vous. Voilà. Ok, très bien. Janine, je suis dans Janine, tu es arrivée, Très bien. Vamos voir, la phrase d'Anna. Da Ana. J'aurais pu manger moins le week-end dernier. Ah, olha, Ana, vous escreveu le dernier week-end. Il y a différence entre le dernier week-end et le week-end dernier. E atenção também que o joré tem que ter é j apostrofo, tá? Aí você junta tudo. J'aurais pu manger, <laughs> j'adore cette phrase. <laughs> Parce moi aussi, well, j'aurais pu manger moins de pizza ce soir, mais je vais manger encore plus. OK, c'est pas grave. Qual é a diferença entre le dernier weekend e le weekend dernier? Quando eu digo le weekend dernier, é o último a partir do presente, tá? Le weekend dernier, o fim de semana passado, né? Mas quando eu digo le dernier weekend, ele é uma expressão que não toma como referência o presente. Então, o último final de semana das férias, o último final de semana de viagem. Então, le dernier weekend de voyage, le dernier weekend de vacances. Não sei quando foi. Pode ter sido le weekend dernier, mas também pode ter sido l'année dernière. Tudo é possível. D'accord? Vous comprenez? J'ai déjà grossi, mon ami. <laughs> Très bien, très bien. Cynthia, mon mari. Va me laver, vont me laver. Allez, tretas. Mon mari aurait pu préparer le dîner pendant que j'écoutais Cecilia. Je suis d'accord, Cynthia. Je suis tout à fait d'accord. Les maris, les époux, dont les conjoints étudient le français, on va pas être sexiste, mais s'il y a un qui étudie le français, l'autre peut quand même préparer à manger. Je suis désolée, n'est-ce pas C'est le minimum. C'est le minimum. Tu aurais pu au moins acheter une pizza. C'est facile, c'est simple avec iFood. Très bien, un Tu as compris? Parfait, très bien, très bien. Donc ça va aller. Faire confiance. Et il y a verbe jouer, jouer, avec deux activités spécifiques. Jouer ou fléchettes. Fléchettes, c'est un jeu. C'est un jeu de tir au ovo, digamos disons. Jouer aux fléchettes. jouer au foot. Então o verbo jouer, na verdade, se eu fosse procurar a melhor tradução entre as línguas que eu falo, é, não sou uh, muito, l'anglais, le français et le portugais. Bah, je parle trois langues, voilà. Donc ce serait to play. É, a melhor tradução que eu conheço, né, que é to play, então você vai usar tanto para brincar, quanto para jogar, quanto para tocar, né, tocar um instrumento, mas a preposição vai mudar, a coisa não vai ser também tão simples assim. Então, Pour l'instant, on va se concentrer ici sur no le verbe jouer, mais atividade sportive. Donc, jouer au fléchette, parce que fléchette, c'est pluriel. Jouer au foot, foot, c'est football, d'accord? Donc, jouer au foot, jouer au basket, jouer au volleyball, jouer au hockey, jouer à la pétanque, ok? Parce que pétanque, c'est féminin, donc à la pétanque. Ou, si le sport est masculin, au foot. Ah lá, se o esporte for feminino, mas tem pouquíssimos. Então, tipo, pétanque. Que la pétanque? <laughs> voilà, voilà. D'accord? Então, tudo isso, de, isso daqui são expressões que vocês estão vendo aqui agora, durante uma aula de francês, não é mesmo? Então... Tá tendo certo impacto aqui na vida de vocês, isso. Eu tô aqui contando historinhas também, tem a imagem do filme que. Porque tudo isso daí, quanto mais experiência, quanto mais rica, quanto mais sentidos a gente for usando, melhor. Se você estiver comendo a pizza, é sério, gente, a gente vai associando as coisas aos cheiros também, então, em função do local que você está, onde você está vendo essa live, se é no seu celular, se é no computador, tudo isso influencia bastante mesmo, então é importante ter muitas experiências variadas e ricas com a língua francesa para memorizar então aquela mesma palavra. Então, essas expressões aqui agora que vocês estão as quais vocês estão tendo acesso, quando vocês forem ver o filme, vai ter o um reforço, vai ter o um reforço. Então, ça valer, faire confiance, jouer au fléchette, jouer au foot, então tem mais chance dela ficar aí na sua memória digo que eu percebo que dando mais chance, gente. Infelizmente, não existe assim o definitivo, tipo, eu não vou dizer, você nunca mais esquecer graças a essa live maravilhosa. Não, mas ajuda a ficar aí na memória, d'accord? Il y a un film sur la pétanque, c'est vrai, avec Gérard Depardieu. Avec Gérard Depardieu, sur Netflix. Ainda não vi, mas devo le voir. Vamos ver aqui, gente. Gente, me empolguei um pouquinho hoje. Nossa, como eu tô falante. Acho que é porque as crianças não estão nem em casa. <laughs> Vamos lá. Última lista de vocabulário aqui. Vocabulário de saúde, de ir ao médico. Olha só, prometi tanto. Tem que falar, né, gente? Mas deixa eu beber aqui minha aguinha rapidinho. Hum. Ok. <laughs> Docteur. Docteur. Ça va? Médecin. Médecin. Olha só a pronúncia. Médecin. Cabinet médical. D'accord Je vais au cabinet médical du docteur Signolo, par exemple. Uh, mais je peux aussi dire je vais chez le médecin. Donc, regardez, si vous voulez dire je vais au médecin, vous allez dire je vais chez le médecin. Si vous voulez comprendre mieux ce chez... Eu recomendo que você assista a live da semana passada, que foi sobre um filme muito bom também. Gente, não é por nada não, mas eu escolhi ótimos filmes. Não foi não, não foi não. Bien achei... <laughs> sûr. Ok, cabine médica. Soignez, soigne! Olha aí, gente, so... olha a pronúncia. Soignez. Esse o, o i fica som de uá. aí depois vem um N, o G, N, que tem som de NH. Soignez. Então, soignez é tratar é se cuidar, né? É se curar. Então tem um você está doente, tu é malada. Tem logo embaixo. Ah, depois de soigner, vocês vão ter passion, que é paciente, passion. O som é de ser mesmo, como nacionalité Então passion Tomber malade, que é ficar doente. Então a gente vai usar tomber malade. Tomber literalmente é cair. Então cair doente, mas bom. Tomber malade. Então le patient Tombe malade, il a une grippe. Grippe. Il va, il prend un rendez-vous, il va aller marquer en consulte. Il prend un rendez-vous euh, au cabinet médical, il va chez le médecin et le médecin va le soigner. Il va lui recommander, il va lui prescrire un médicament à jeûne. Prendre un médicament à jeûne. Voilà son médicament. É o remédio, medicamento. E tomar em jejum, tomar um remédio em jejum fica, prendre um medicamento à jeune, à jeune. d'accord é, é a mesma palavra aqui, jovem, jeune. <laughs> ok, mas bom, pelo contexto fica claramente, né, <laughs> a distinção entre jovem e jejum. Você pode tudo, é a mesmo coisa OK? Sava, pessoal, como é que tá aí essa lista de vocabulário? Eu tentei dar uma contextualizada aí, informei aqui a minha história mirabolante com essas palavras, essas palavras. Elas são faladas ao longo do filme, algumas são mais repetidas que eu sonhei, é bastante usada, uh, Cabine médical, médico, assim, médecin, Passions, então prendre un médicament já é uma expressão que você vai ver só uma vez no filme, mas aqui o meu objetivo foi regrupar, já que eu tenho muitos aluninhos enfermeiros, não é não, Verônica? Você não é a única, que agora não estou lembrando, você é a única que está aqui presente, eu acho. Verônica, infirmière, donc nous avons beaucoup d'élèves qui sont infirmiers, infirmières, Vinicius aussi. Uh, qui d'autre? Janaina, deux Janaina, il y a deux Janaina, voilà. Donc, c'est pour vous tous, j'ai pensé à vous quand j'ai fait cette relation de, de vocabulaire. C'est si bien qu'elle est utile pour tout le monde, né? Parce que tout le monde ou est patient ou então est médecin, <laughs> n'est-ce pas? Voilà, c'est très utile. Et aí, pessoal, soignant, isso mesmo, Verônica. Donc, soigner est le verbe, cuidar. Soignant é a pessoa que cuida, né? Então, é de, uh, je suis aide-soignante. É então, é um, eu sou uma cuidadora, mas uma, é, um, é, um, é uma profissão um pouco abaixo de enfermeira. o que ajuda a enfermeira. Auxiliar de enfermagem, por exemplo, aide-soignante. É OK. J'adorais la liste de films que tu as fait, Cecilia. Il faut que je regarde juste un parce que tu as déjà vu tous les autres. Trop bien, trop bien. Oui, Veronica. pessoal entenderam tudo, gostaram. Espero que sim. Se você gostou dessa live, pessoal, mais uma vez tá, deixa aí o seu like, com, compartilha esse like com essa live com seus amigos. Vem aqui para a próxima live também na semana que vem, dia 15, dia 15 é feriado. Eu sei, gente. O que, que você vai fazer? Você vai viajar? E se você for viajar, dá pra vir aqui participar da live. É legal, de qualquer maneira, a live fica gravada depois. Então, se você não vê ao vivo, você pode ver depois, não tem nenhum problema. Mas é legal esse clima aqui, né? Ah, a Fabiana, é filme très bien, très bien. Olha aí, gente, mais enfermeira chegando por aqui. Missão de recrutamento aí, ó. Bastante emprego aí pro enfermeiro lá no Quebec. É por isso que o pessoal tá começando a aparecer. Então, olha só. Uh, espero. Esse clima aqui de live é bem legal, a gente vai participando. Eu me sinto realmente com vocês aqui, então revê os alunos, eu vejo quem é que tá aqui, quem é que tá prestigiando a live e vocês têm a chance de praticar e ser corrigidos na hora e isso daí tem um poder de marcar na memória, sabe, lembra aquela história de se relacionar com a língua, de ter experiências diferentes e marcantes, então eu acho que esse ambiente aqui super favorece e o próximo filme é Il a déjà tes yeux". E aí, gente, é mais um filme sobre racismo, mas é um pouquinho diferente. É a história de um casal negro que vai adotar uma criança e que adota um bebê branco. E, e aí tem todas as complicações em torno disso. É bem interessante. É uma comédia também que é touchante também. Então eu super recomendo, acho que vocês vão gostar. Se vocês gostaram de Bienvenue à Marle vocês vão muito provavelmente gostar também de Iladeja Déjà E aí, quem não viu ainda? Nem Biavenu à Mar Ligomont, o que eu recomendo? Olha só. Então você aqui depois da live, você vai lá, assiste o filme, pode ser hoje, pode ser amanhã, até o final de semana aí pela frente. E aí, antes da próxima live, dá tempo de você ver também Il a déjà tes Que é, ao pé da letra, a tradução desse título é Ele Já tem os Teus Olhos. E aí é a brincadeira, né? Porque, tipo, é um. Casal que adota uma criança. Então, a criança já nem é, nem é necessariamente para ser parecida com eles. E ele já tem os seus olhos tipo, é só os olhos que parecem. Porque é realmente muito diferente. Então, é, é um choque, mais uma vez choque de cultura, tem também racismo, mas aí é um. É, é, normalmente o contrário, porque normalmente é um casal branco que adota uma criança negra. E como é que acontece? Então é bem confuso, mas é bem interessante. Envolve a polícia. c super! Bonne pizza, Verônica! Pizza. Alessandro, continue com esse formato de live. Pessoal, vocês estão gostando desse formato? Eu admito que eu aprecio bastante fazê-los. Isso é muito importante também, né? Então, vocês repararam, né? Eu me empolgo, vou falando aqui, porque eu gosto de filme, eu gosto de cinema, eu acho que é um material muito rico, muito legal para se estudar francês. Deixa eu falar aqui mais uma coisa rapidinho. Último recado, pessoal, é que se você está chegando aqui pela primeira vez, se você não conhece, aqui tem muito aluno nosso, aluno nosso, quem aluno da Pantufla. A Pantufla é uma escola de francês online. A gente dá aula. Por Skype, então temos alunos em 12 países diferentes. Então, França, até no Líbano, muitos alunos no Quebec, em outros lugares também do Canadá, no Brasil inteiro, Manaus, Paraná, Recife, vários, vários lugares. Cidades mais do interior também, né? Que às vezes é difícil encontrar uma escola de francês. Então, aqui é uma escola de francês online, as aulas são todas por Skype tem um material tem uma plataforma em que você estuda em autonomia e também as aulas com o professor nós damos aula em grupo tem gente aqui de grupo então tem pessoal que já se conhece por causa disso também a gente dá aula particular então se você tiver interessado pode entrar em contato aí no nosso WhatsApp ou então no nosso e-mail a gente vai mandar aí você consegue aí Bernardo mandar aí o e-mail uh, é Cecília arroba ponto online e o, e o telefone no WhatsApp é 11-963-18-9090. Entra aí em contato com a gente, que a gente dá todas as informações. Tem também o nosso site, é pantuflo.online. As últimas turmas do ano, pessoal, vão acontecer em novembro. As últimas turmas, assim, regulares, tá? Porque depois dezembro é um mês, assim, bem complicado, né? Pessoal, tem gente que viaja, tem gente que... Tem tanta confraternização de fim de ano, que tem que faltar aula. Então, a gente realmente escolheu não fazer turmas regulares no mês de dezembro. Então as últimas turmas do ano estão aí em novembro. Temos turmas para iniciantes. Todas elas começam, estamos já em novembro, né, gente? Começando semana que vem. As últimas vagas estão aí abertas, corre lá no site que ainda dá tempo. Tem algumas ainda abertas, outras umas já se fecharam. Então, tem vaga ainda para iniciantes. Então, se você nunca estudou francês com o professor e quer praticar, a gente já vai falando logo desde o início. Você tem o Nube Social Iniciantes, aulas segundas e quartas às 19 horas. Uh, tem um approntis social para quem já tem uma certa base, mas está aí iniciando ainda. Tem vários outros, tem um approntis routar com tema de viagens, já para desde iniciantes, porque iniciantes em francês também viaja, né? Então, não tem por que você esperar chegar no nível avançado para estudar temas de viagem. Então a gente tem vários temas assim que a gente vai adaptando ao nível do aluno. Tem, a gente vai do nível A1 até o B2, temos intensivos, temos. Dois ritmos aqui possíveis. Um intensivo com aulas de segunda a quinta-feira. Então, 1 hora e 40. E é intensivo, tá, gente? Olha, e a Micheli, o Paulo aí, são alunos de intensivo. E sabe que bicho pega mesmo, mas é possível. Então, até que eles estão aqui ainda na sexta-feira à noite. Parece que não foi o bastante. Porque é muito. Eles têm pressa, gente. Você vai se instalar no outro país. A maioria dos nossos alunos, o que eles querem é imigrar para o Quebec. Então é muito importante, tem uma urgência nisso, né? Você não tem muito tempo, você também não tem muito dinheiro para ficar gastando aí com cinco anos de curso. Você quer aprender rápido, então vai fundo aí. Temos intensivos, também temos regulares com aulas duas vezes por semana. Se você quiser saber mais detalhe, entra lá no nosso site ponto, ponto, ponto Não deixe de seguir a gente nas outras redes sociais, Instagram, Facebook. Entre nos nossos grupos também do WhatsApp e no Telegram. O Telegram é um canal novo, recém-criado, tá? Gente, então ainda tá pequenininho e tem pouco conteúdo, mas a, a, já nessa semana a gente já vai começar a alimentar agora mesmo, assim que acabar essa live, eu vou colocar lá o arquivo, o link pro arquivo que eu, part... eu já compartilhei ele na primeira live com a lista de todos os filmes disponíveis na Netflix, até hoje, <laughs> no Brasil, na Netflix Brasil, catalogados em Com Legenda em Português, com legenda em português e francês. D'accord? Pessoal, muito obrigada pela presença de vocês. Foi muito legal estar aqui com vocês. Essa live aqui foi bem animada. Vocês estavam a sim Cintia, espero que você tenha gostado. Não levou muita bronca. Janine, j'ai bien aimé. Super. Les amis, bonne soirée. Bonne fin de semaine. On se voit en ligne. A vendredi prochain. Salut.